E aí, beleza? Legal, mano. Vamos tirar uma foto aqui, pra você já pode sentir. Vamos lá. Cadê? O quê? Cadê a foto? Aqui, caramba. Aqui é a câmera. Salve, rapaziada do Integral TV, eu, Rafael Brandão, diretamente de Campinas, São Paulo. Muscle Contest, São Paulo. Rapaziada, estamos aqui no evento realizado pela Muscle Contest. É o primeiro Muscle Contest de São Paulo, um grande evento, bastante atleta. E vamos cobrir aqui pra vocês tudo pela Integral TV. Temos atletas da Integral TV que vai competir, então Karen Hanocker vai competir, minha esposa, e Thiago Lins também vai estar competindo aqui nesse palco, peso pesado. A gente vai cobrir tudo para vocês, vou mostrar o evento, vou mostrar o backstage, vou mostrar os atletas, vou mostrar toda a competição, fazer a melhor cobertura aqui para vocês, então fiquem ligados. Thank you.
Rapaziada, como vocês acompanharam aí, a gente teve as prévias agora. O Thiago Lins subiu, a Karen subiu. E agora das prévias para finais, é a hora da verdade. Era segredo que você estava comendo meu lanchinho? Gente, é de ontem esse lanche, mas tá tão bom. Tá muito bom. Como foi, cara? Ah, eu tô mega ansiosa, né, pra voltar pras finais. Eu vou fazer meu melhor. Eu senti que eu tava um pouquinho insegura. Eu vou me preparar melhor pra entrar com o psicológico mais tranquilo. É difícil, porque quando você chega lá em cima e vê todo mundo lá embaixo te olhando, tipo, putz, é uma emoção. Parecia que eu tava por dentro, tipo, vibrando, assim, e tentando estar só sorrindo. Mas eu vou me controlar dessa vez e vou voltar mais tranquilo e mais seguro. Prometo. Bom, rapaziada, a Karen tá muito bem, shape encaixadíssimo, sensacional, condição ótima, pintura ótima, cabelo, maquiagem, tudo perfeito. Só subir lá agora nas finais e, se Deus quiser, vai dar tudo certo. E ela vai trazer esse título aí pra gente. Agora é só aguardar e esperar as finais. Né?
Em quarto lugar, atleta número 62, Ricardo Cunha. Em terceiro lugar, Matheus Romário, 57. Em segundo lugar, o atleta Thiago Lins, número 72. Em primeiro lugar, Bruno Oliveira Santos, número 50. Sua aposentadoria para a foto. Obrigado, atleta. O resultado tá aí. Peguei em segundo lugar, é um resultado muito bom. Competição de fisiculturismo é isso aí. A gente ganha, a gente perde. O trecho é sempre assim. O importante é você saber onde você quer chegar e que tudo na vida é assim, pessoal. Ganha, perca e para tudo tem um aprendizado. Vamos seguir em frente, bola para frente, né, Gô? Vamos para cima, filho. Agora é só o começo. Estamos começando e vamos com tudo. Isso aí, Integral TV. Você espera, nossa, tô muito feliz aí. Tô sentindo que tamo cabelo aqui atrás.
próximo lugar. Falar com a câmera da Integral é muito diferente, né? O pessoal que acompanha sabe que a gente passa todos os dias. Vocês acompanharam comigo que isso é um sonho realizado. Eu venho lutando e mostrando dia após dia que é possível você acreditar num sonho e fazer ele se concretizar desde que você trabalhe duro e faça alguma coisa por ele todos os dias. Então, levamos o overall. Muito feliz de estar com essa coroa e, se Deus quiser, um dia poder representar a IAB Pro League. Vou ali para Las Vegas, imagina? Eles falaram que isso está muito próximo, então esse título foi mais que um sonho para mim. Então eu tenho muito a agradecer vocês que torceram, mandaram mensagem, acreditaram em mim. E é isso, tamo junto e agora eu vou curtir minha família, que também torceu muito. Até minha vozinha veio, ficou o dia inteiro aqui me esperando. Então é isso, pessoal. Tô muito feliz.